Posto de combustível explode após pegar fogo no interior de São Paulo. Agora, rapaziada, agora aqui, ó. Um caminhão explodiu em um posto de combustíveis na rodovia Washington Luiz SP-310 em Rio Claro, na noite desta quarta-feira, dia 30. Segundo a Guarda Municipal, duas pessoas foram socorridas com ferimentos graves, entre elas o motorista do caminhão e outras 13 pessoas tiveram ferimentos leves. A Secretaria Municipal de Segurança Pública informou que as vítimas da explosão foram socorridas para as unidades de urgência e emergência da cidade, inclusive o Hospital Santa Filomena. O acidente aconteceu por volta de 18 horas e 34 no posto Confiante, no quilômetro 175. Ainda segundo a GCM, a suspeita é que o caminhão estava carregado com combustível e o deslocamento de ar causado pelas explosões causou danos no posto, no restaurante do local e em casas da região. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, 9 viaturas foram destacadas para o combate ao fogo. As chamas se espalharam por outros locais no entorno. Em imagens registradas é possível observar muitas chamas, sons de explosão e fumaças atingindo grandes alturas. Moradores da região chegaram a sentir tremores. Meu pai do céu!